Olá! Neste vídeo, nós iremos ajustar as dimensões dos pilares laterais nos eixos E, 2 e 10, acima da elevação de 9 metros por meio de cortes. Acessando a vista do eixo B, vamos ajustar o pilar do eixo 2 através do comando corte poligonal disponível na aba Editar. Como podemos ver no canto esquerdo da barra inferior de tarefas, precisamos selecionar primeiro o objeto a ser cortado e, em seguida, os pontos para formar o polígono. Sendo assim, vamos selecionar o ponto no topo do pilar no eixo E e, ao direcionarmos o mouse para baixo, para o segundo ponto, podemos digitar a distância que desejamos, que nesse caso é de 120 cm. Para terminarmos o polígono, vamos selecionar a extremidade direita do pilar e selecionar os demais pontos para formar um retângulo. Caso as linhas de corte não estejam visíveis no modelo, podemos acessar as propriedades de vista, clicando duas vezes na tela, e em Visualizar, vamos habilitar as linhas de corte no modelo. Ao invés de fazermos esse mesmo processo para os demais pilares, podemos copiar esse polígono cortado para os outros pilares, que ele já realizará automaticamente o corte da peça no formato que desejamos. Vamos copiá-lo, então, para o pilar no eixo 10, atentando-se para selecionar, neste caso, o canto superior direito das linhas de corte. E, em seguida, vamos selecionar o eixo 10 na parte superior do pilar. Após isso, nós iremos acessar as vistas do eixo 2 e 10 para copiar o corte para os demais pilares nesses eixos. Um atalho para alternarmos as vistas abertas, sem precisar abrir a janela de vistas, é através do Ctrl Tab. Para os pilares no eixo E, precisaremos primeiro realizar o corte em um dos pilares para posteriormente copiá-lo para os demais. Para isso, vamos acessar a vista do eixo 3 e, com o comando corte poligonal, vamos fazer o mesmo passo que realizamos anteriormente. Na vista do eixo E, podemos então copiar o corte para os demais pilares, com exceção dos pilares nos eixos 2 e 10 que já possuem sua seção cortada. Nesse caso, iremos realizar o comando copiar linear para facilitar. Voltando para o modelo 3D, podemos redesenhar a vista para vermos como ficaram os cortes. Bom, esse vídeo se encerra por aqui. Bons estudos e até o próximo vídeo!